afasta aqui, ó. Vamos afastar, pessoal. Afasta! Joia!
Não, meu querido. Silvio! Vamos! É o senador. Tudo bem, senador? Parabéns pelo trabalho lá com o seu grande companheiro. Viu? O senhor merece aplausos. Eu venho que você aplaude. Senador, eu tenho. Ei, você só não gosta do café com a língua, né? Ah, mentira. Só o senhor que está ouvindo aqui. Olha aqui na internet aqui, ó. Vem. Entra lá, vamos matar o negócio. Pode ir, vai, vai. Senador, quero o senhor na beira da água, tá? Pra gente... Será que vai dar? Pode ir. Licença aí, pessoal. Pessoal, vamos abrir. Vamos entrar mais. Só dá uma brechinha aqui pra ré. Só um minutinho. Pessoal, você vai vir. Brechinha aí pra ré. Deixa a gente chegar lá. Difícil. Companheiro, deixa a gente chegar aqui. Licença.
pra gente aí. Isso não foi, que nem foi pra turma pra jogar pedra, não. O povo aí é querido, não é querido. Última palavra.